Olá meninas, esse é o nosso cenário de geladeira. Mentirinha, gente, é brincadeira. É que eu vim gravar pra vocês a tag, eu mostro o que tem na sua geladeira. Eu não tenho uma geladeira, porque eu sou criança, eu tenho uma geladeira da minha casa, né? Então vamos começar. Depois eu mostro o que tem aqui em cima e o que tem na porta. Aqui nessa primeira bancada, eu vou mostrando assim pra vocês, porque não dá pra ver certinho. Mas deixa eu dar uma... Vende? Seria ótimo, né? Ficar é impossível. Enfim, eu vou pegando e vou trazendo aqui pra vocês verem, tá? Ó, tem essa Quali, margarina. Manteiga. Aqui tem um requeijão cremoso. Quatro danones, muito... Ai, isso aqui tá aberto. Danones, esse daqui é muito bom. De massa verde uva. Esse Danone da Go, maionese da soja. Ah, aqui desse lado é da minha mãe. É da minha mãe, não sei. Esse aqui é caldo, é cereja em calda. E aqui atrás é caipirinha. Ah, desculpa pela luz que tá estourando. Aqui é caipirinha ali atrás. Bom, agora aqui, né? Aqui temos queijo e presunto. E eu não sei se eu vou fazer vídeo de culinária, mas eu acho que sim. Mas eu ainda não fiz nem. Aqui tem uma jarra que tem leite. Espera que eu tenho traços. Leite. Que a minha mãe disse pra não mexer no fogão. E eu amo leite. Aí eu só esquentar. Eu sei esquentar. Eu sei fazer leite. Tem o suco, vinho aqui atrás e leite. Bom, aqui embaixo tem uma moranga, tem pote com linguiça, salsicha. Esse aqui é pimenta. Esse daqui, ó. Aqui embaixo. Ai, gente, me desculpa. É porque quando fica muito aberto, acontece isso. Aqui atrás, ó, tem azeitona. Aqui tem azeitona. E aqui é pimenta. Tá bom? Bom, gente, aqui no fundo não tem nada. Mas tem uma cenoura cortada. 3 batatas. Aqui eu tô com 2, mas tem 3 e só. Acabou ali em cima. Agora vamos pra porta. A porta é assim, gente. Vou começar mostrando o que tem aqui. Opa, deixa eu dar uma olhada. Desculpa por esse barulho que meu computador tá doido. Grafo automático, tá? Vou deixar assim, eu vou puxar. Ai, que isso? Ai, nada. Tem bolsa de gel, né? Tem mel. Tem pirulito. Esse lado é aqui. E tem 6 ovos para fazer vídeo. Não necessariamente para fazer vídeo, né? Mas não sei, gente. Eu quero fazer muito vídeo de culinária. Mas não tenho ideia. Se vocês tiverem vídeo de culinária pra vocês quiserem, pode deixar aqui embaixo nos comentários que eu vou ler, tá? Ketchup, que a louca aqui, né? Ama. Que esse daqui é pimenta, muito forte. Água oxigenada. Aqui tem soro. E no último aqui tem cebola. Black. Aqui tem água e água. É muito simples, gente. É água e água. Né? É água e água. Tipo, nada mesmo. Bom, agora eu vou mostrar pra vocês o que tem atrás da nossa porta. Bom, vou mostrar aqui o que tem aqui. Só que agora vocês vão ter que cooperar comigo. Né, minhas crianças lindas. Aqui tem uma roda minha priminha.
clara. Tem uma carta, 2 fotos minhas, bilhete, minha avó morreu, Maria, minha prima, meu amigo, minha prima, eu, meu irmão, tal. Ah, esqueci de mostrar pra vocês. Aqui é a temperatura, tá? Minha mãe odeia deixar no site, ela deixa no pé. Então é isso, meninas. Desculpa se eu não mostrei tudo. É porque eu tô gravando com o Note. Não sei se a imagem vai ficar boa, o som que fez aquela hora. Me desculpem, me perdoem. E a porta da geladeira normal também só tem tralhas que nem aqui em cima. E só que... Ai, esqueci, gente. Olha, aqui em cima tem algo interessante. Tem kiwi não. Naquele pote laranja que vocês estão vendo, tem kiwi. E aqui tem... Ali tem sorvete, delícia, né? De tomar. E aqui tem... Deu branco. Leite. Então é isso, meninas. Um mega beijo pra vocês. E bye, bye.